Deus. Ai, Senhor. Meu Deus do céu. Letícia. Ah, agora arrebentou. Gente, dá pra sentir o calor daqui. Você tá sentindo? Aham. Uhum. E o que, que esses carros estão fazendo aí dentro? Por que, que tem carro aí, gente? Deve ser de gerente, de coisa. Cara, tá não muito tinha quente carro aí. Aqui. Gente, que dó. Que dó. Olha lá. Eu quero saber o que, que esses carros entraram aí dentro. Meu Deus do céu. Cara, tá muito quente. Olha o calor aqui na gente. Meu Deus, olha lá. Olha, tá caindo tudo, as coisas, o teto lá dentro. Olha o calor aqui. Gente, infelizmente vai queimar tudo. O fogo tava só na lateral, lá perto do lado das bebidas da entrada, mas agora tá tudo. Vai queimar tudo. Só vai parar quando queimar tudo. Ó, ó, estourando as coisas. Ai, Fernanda, vai pra lá também. Explodiu alguma coisa, dá o cheiro. Tanto de água que não tem ninguém. Nossa senhora, tio! Gente, é do senhor. Então, por isso é chato, vem.